Eu vou começar passando no canto interno do olho, essa cor aqui. Vou usar esse marrom. Esse marronzinho aqui. Esfumo um pouquinho ele com rosa que a gente já tinha passado antes. E agora aplicar o verde. É um verde bem bonito, ele tem bastante shimmer. E com a esponjinha que veio em cima do marronzinho. Misturar um com o outro. Passar um branco abaixo da sobrancelha. A gente vai voltar pro verde. Um pouquinho mais de marrom. Agora, pegar o rosa, que esse é um rosa um pouquinho. Esse aqui tem um pouquinho de shimmer. Com o dedo, vou aplicar no meio. Entre o marrom e o outro rosa, só pra não ficar nada marcado. O toque final dessa maquiagem é esse douradinho. Acho que é uma cor, nossa, é muito bonita. Esse aqui, ó. Muito bonita. Ficar no canto interno do olho. Agora a gente vai passar o delineador. Esse é da Vult. Eu nunca passo o delineador na linha d'água, porque eu gosto de deixar essa impressão que o olho seja maior. Bota o olho nesse portão aí, né? Uai! Agora o blush, que é uma coisa que eu vou mostrar pra vocês, que não é blush. É um pó da Ruby Rose, que eu uso como blush porque ele é laranjinha. Ó. Fica perfeito. Fica lindo como blush. E agora o mais legal, que é batom, que é da Pierre Pardot, que ele é lindo. Olha essa cor. Cor 40, Alt Funk. É. Então, eu sabia que eu tava esquecendo de alguma coisa. A máscara. Esqueci. Mas eu passei, tá? Então, a paleta é da loja Ops Girl. Eu vou deixar abaixo o link, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei. Se amou, adicione os favoritos.
E é isso. Comentem, avaliem, se inscrevam no meu canal e tchau. Até a próxima.